Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Lui. E hoje, galera, a gente vai analisar os ganhadores da final da FNCS da temporada 8. Eu tô falando deles mesmos, os bicampeões da FNCS. Opa, o GSX e o PHzin. Mano do céu, duas FNCS seguidas esses moleques ganham. Alguma coisa eles estão fazendo certo. Então a gente vai analisar aqui as três vitórias que eles conseguiram na final. Sim, três vitórias. Como você pode ver aqui pelo placar acumulativo, você percebe que eles são o único trio que pegou mais de uma vitória. Sim, eles estão com três vitórias. E isso deixou eles com top 1 há muito pouco do Patati, do History e do Kitos, by the way. Ficou por um ponto a vitória. Então isso daqui é bem interessante, bem interessante. Mas então hoje, galera, a gente vai analisar essas três vitórias. A gente vai ver o early game da primeira, vai entender como é que eles dropam. E depois as últimas a gente só vai ver o end game pra gente conseguir entender melhor como que eles fazem pra ganhar tanta partida assim. Então, galera, se você tá curioso pra ver essa análise, chega aqui embaixo, deixa seu like, se inscreve no canal, clica no sininho e não se esquece de usar o meu código na loja, código OLUI, se você quiser me apoiar a continuar trazendo esses vídeos aqui pra vocês todos os dias da semana. Menos sábado e domingo, né? Então vamos lá, galera, vamos pegar esses ideias desses replays aqui e vamos ver no jogo. Então, galera, tô aqui na primeira partida, vamos entender como é que é o drop deles. Então o PHzin dropa aqui em cima, eles estão dropando nessa região aqui do mapa, em cima aqui de Via do Varejo, nesse lago. PHzin tá dropando em cima desse Pirocones, o GSX tá dropando na base, na antiga base da OI, e o Opai tá caindo na casinha amarela logo abaixo ali, perto do lago, certo? E ele já começa a GSX e já cai na torre. Eita, fada dano nos caras que estão caindo em via. Os caras é griffer, mané. Geralmente a galera da final da FNCS dropa split pra eles conseguirem um loot melhor, sabe? Eles tentam não contestar drop e tentam dropar bem splitado, porque assim, na final de FNCS, galera, se vocês contestarem o mesmo drop, né? Vocês não vão conseguir se sair tão bem quanto a galera que tá em drop descontestado. Mas então, galera, esse é o drop deles. A gente vai pular lá pro final pra gente entender o endgame dessa galera. Estamos aqui na quarta zona, galera, e você pode perceber que eles dominaram essa região do mapa aqui, essa região que tem a ponte amarela. Vamos ver como é que foi o rotate deles, ó. Então, teve o drop split, a segunda zona caiu pra cá, eles pegaram meia lua da zona, passaram aqui no túnel, subiram, pegaram aqui em cima, desceram e fecharam base aqui, certo? Então, essa linha de baixo aqui foram eles vindo, né? Isso daqui são eles indo depois nas zonas móveis. A zona móvel vai subir isso aqui tudo e eles vão pegar todo esse raio aqui, mas isso aqui a gente já tá pra ver ainda. Então, galera, surto da tempestade está ativo, vamos ver como é que eles estão. Eles estão acima do patamar de dano. Eles muito provavelmente pegaram um tag enquanto eles estavam rotando. E aqui também, nessa região que eles estão. Galera, estrategicamente falando, eles estão numa posição muito boa, porque aqui não tem ninguém que pode contestar o lugar onde eles estão, tá ligado? Eles estão isolados, não tem ninguém que pode ficar aqui junto com eles. Isso aqui é uma ponte, né? Então, tipo, onde que o pessoal vai ficar aqui nessa região, tá ligado? Não tem muito espaço. Então, galera, olha o que eles estão fazendo. Estão dando bastante tag em trios que estão fightando, olha só. Então eles só ficam em base e ficam dando tag em trios que estão fightando. Eles estão jogando pra minimizar o risco, que é exatamente o que você deve fazer quando você tá jogando uma final de FNCS, né? Tentando roubar o loot dos caras ali, tentando pescar. Os materiais não estão conseguindo, porque provavelmente o arcão tá bugado de tanto lag. Conseguiram pescar lá de cima, pelo menos, né? Conseguiram pescar lá de cima. Então agora eles têm bastante loot extra, certo? Vamos dar uma avançada aqui, ó. Quinta zona fechou pro outro lado e eles estão indo a pé, seguindo o pai que tá seguindo a liderança. E eles logo pegam o high da quinta zona, galera. Então, olha só. Você vê, de toda essa galera aqui, ó, que fechou base, ó. Eles, obviamente, estão competindo high com esse pessoal aqui, né? Mas eles conseguiram um dos highs, ó. Eles poderiam ter fechado base aqui nessa região. Mas o pai provavelmente viu essa lateral aqui, essa costa aqui da montanha e falou, não, chega aqui e me segue que a gente vai conseguir um high ground bem da hora aqui. Subiram uma rampão e agora eles estão chilling, tá vendo? Então seguraram o high da quinta zona e agora vamos ver como que eles vão fazer. Então já subiram a sexta zona, já fechou, né? Far zone fechou pra eles, então eles já estão dominando. A sexta zona, assim que ela fecha, eles sobem bem alto pra garantir que ninguém vai tentar cair em cima deles. E o pai já vem estruturando tudo isso daqui. Então, galera, olha só. Eles vão só ficar dando tag na rapaziada que teve que abandonar o outro high, né? Porque é aquela parada, mano. Quando tá na quinta zona, tipo, geralmente fica um high competindo com o outro, tá ligado? Um de um lado, outro do outro. E aí ganha pra onde a zona fechar, tá ligado? Ganha quem conseguir pegar a zona. Esse é o RNG do Fortnite. Mas aí, ó, sexta zona, os caras vão tarpando por cima,
totalmente em outro nível, galera. Olha isso. Eles estão em outro nível da rapaziada. Eles estão bem conectados, tá numa base muito segura. E eles estão muito mais alto, até mesmo que o pessoal que tá batendo pad, olha só. Então eles estão praticamente em outra partida. Eles estão em outra dimensão aqui em cima. Eles estão muito mais altos do que todo o resto do lobby. Olha só, e eles permanecem mais altos. Eles mantêm essa distância vertical, claro, né, garantindo que eles não vão ser derrubados. Então constantemente se segurando e se conectando em outras bases. Mas você percebe que eles sempre se mantêm pelo menos uns 5 layers, 4 layers acima do segundo raio. Olha só, eles estão muito mais altos. Então é assim que eles conseguem garantir que eles vão minimizar o RNG, né? Vamos dar uma avançada aqui pra gente ver como é que vai ser a próxima zona. Olha só, novamente fazendo tarpzão, hard mats total. Vem fazendo tarp, chilling. Olha só, galera, como que ninguém tá focando neles, ó. Ninguém tá focando neles e não estão nem conectados direito. Eles nem conectaram, esse negócio inteiro eles nem conectaram. Olha só que da hora. Então eles estão só, literalmente, no high, só pegando kill. Agora que eles começaram a tomar rasgo, e é só agora que eles vão começar a se conectar. Eu não acredito que um jogo crashou. Então, galera, ó, oitava zona. E vai ser só na oitava zona que alguém vai tentar derrubar eles do high, mano. Eles conseguiram chegar até a oitava zona sem ninguém tentar derrubar eles, só botando pressão de AR, mano. Ou seja, eles com certeza garantiram que eles iam ter bastante bala de AR pra conseguir rasgar, assim, no endgame, né? Então aqui eles estão sob imenso risco de dano de queda, só que não tem ninguém pra rasgar eles. Então, tipo, tá todo mundo fightando low, eles estão tranquilaço aqui no high, só segurando. E eles ganham só spreando a R de cima, mano. É isso que eles fazem, mano. Agora é o último 3v2. Essa é a única fight que eles estão tendo corpo a corpo. Então, tipo assim, pensa assim, cara. Se você quer ser bom em comp, de que adianta você ficar jogando 3v3? De que adianta você ficar jogando build fight? Se os ganhadores da FNCS, a única fight que eles tiveram corpo a corpo com outro trio foi o último trio vivo. O último. Tudo que eles fizeram antes disso foi dar tag de AR, roubar loot com um arpão e segurar high. Só isso. Vamos ver a segunda partida. Vamos ver como é que ela é. Então aqui, galera, a gente tá na quarta zona. Vamos ver como é que foi a rotate deles agora. Então caíram naquele split normal, vieram pela ponte, depois passaram aqui em ferro velho e contornaram por fora. Olha só, evitando qualquer tipo de região conturbada, rotando totalmente pela borda da primeira zona até chegar, ó. Pegando sempre pela meia-lua, aqui a ponta da meia-lua, e aí só depois que eles entram, e aí eles fecham base aqui no pináculo, galera. Então eles só pegaram drop, né, split drop, passaram pela ponte, depois pegaram, ó, borda da primeira zona, full borda, contornaram totalmente por fora, só pegando o resto do loot que o pessoal que caiu aqui deixou de pegar. Pegou, papapá, chegou aqui, fechou a base. Só isso. Vamos ver onde é que eles estão agora. Então, olha onde é que eles estão. Eles estão na base do pináculo, tem um outro trio que tá no high, num porta-forte lá em cima, né? E olha só que legal, como eles fecharam o centro da terceira zona, praticamente ali perto do centro da terceira zona, eles conseguiram também ficar no dentro da quarta zona. Então, eles vão preservar a match. Vão preservar bastante mats, né? E aqui você pode perceber que eles só estão dando tag pra ficar acima do patamar de dano, né? Então, eles garantem que eles estão passando por aqueles lugares do lado de fora, pegando munição que a galera esqueceu, pegando o loot que a galera esqueceu, pra eles conseguirem ter bastante bala de AR pra dar muita tag no endgame. E aqui, quinta zona fechou, a gente viu o tarp do pai, vamos ver como é que ele fez. Ó, então eles viram que eles estavam perto, eles simplesmente fizeram um túnelzão, ó, chegaram aqui na quinta zona, chilling. Dessa vez, eles não tentaram pegar o raio da quinta zona, porque o raio da quinta zona já tá aqui em cima deles, né? Não tem muito como eles fazerem isso agora, né? Talvez eles peguem no endgame, a gente vai ver. Então, quinta zona vem fechando, eles estão preparados. E, bom, sexta zona fechou pra norte. Vamos ver como é que eles vão fazer agora. Vamos ver se eles vão bater pad, qual vai ser a estratégia. Então, eles provavelmente vão bater um... Ó, não vão bater pad, eles... Se pá, nem tem... Ah, não, tem sim, o pai tem um pad. Então, ele foi um pouco mais pra frente, né? Fez um tarp, bem seguro. Parou na metade do caminho da sexta zona, certo? O raio até conectou na base deles aqui pra conseguir fortalecer. E agora é que eles vão bater pad. Então, olha só. O que eles fizeram? Como eles só tinham um pad, eles rotaram até a metade da sexta zona, a pé. E aí, da metade pro final, eles vão bater pad. Porque eles só têm um pad, né? Então, eles podem bater o pad do início até a metade e aí depois rotar a pé. Melhor rotar a pé primeiro e depois bater o pad. E eles já chegam na zona, ou bem perto da zona, e já fecham o próximo tarp deles. Se ligou? Então, aqui, ó. Já estão aqui dentro. Já estão chilling. E uma coisa que é muito interessante, cara, nesse trio, que a gente, infelizmente,
gente não pode ver pelo replay é a comunicação deles, galera. A comunicação do trio do Opai GSX e PHzinho é incrível, cara. Eles têm uma comunicação e uma sincronia que é muito boa. Então você vê, cara, que praticamente tudo que eles fazem não é fight corpo a corpo. Não é. Simplesmente rotação, é uma rotação muito forte. E eles têm timing na hora de fazer as coisas, tá ligado? Você vê que, tipo, eles não estão tentando entrar na box de ninguém por enquanto, tá ligado? Não tentando fazer nada aqui, ó. Eles vão pegar os caras que estão aqui, ó. Aquela parada que eu falo, mano. Eu fiz um TikTok, né? Que eu falo assim: o Tarper fica na frente, o suporte e o Fragger ficam atrás pegando kill. Galera achou que eu era idiota. Ó, o top 1 FNCS fazendo exatamente isso. Os caras estavam aqui atrás pegando kill, enquanto o Tarper tava lá na frente. Aí o cara vira e fala: ah, não, mas o Tarper aí fica isolado lá na frente. Tá certo, é assim que tem que ser mesmo. Mas enfim, galera. Então a gente vê aqui dois estilos de jogo totalmente diferentes, né? Nessa partida daqui, eles estão tendo que jogar no mid game, bem difícil, né? Eles estão já gastando madeira pra preservar o máximo de materiais duros, né? Que não são muitos. GSX tá com 40, PHzinho tá com 40 também. E o Opai tá com 34, porque ele tá fazendo TARP, né? Então ele tá gastando muito mais do que eles. E aqui eles entraram dentro da zona, porque eles têm splash. Olha só que play incrível, cara! Então você vê quanto tempo que eles comeram de tempestade só pra ficar numa posição melhor dentro da zona, enquanto eles batiam cura-cura, galera. Isso daqui é muita estratégia, mano. Isso é muito estratégia, cara. Então aqui, ó. Espreiando o GR, conseguiram uma kill. Conseguiram mais uma kill aqui. Então, chegaram todo mundo junto, pá. Vão comer mais um pouco de Storm. Estão batendo cura-cura dentro da tempestade. Cara, eles passaram muito tempo dentro da tempestade só batendo cura-cura, mano. Isso aqui é incrível, mano. Isso aqui é incrível. E olha só, só frontside. Frontside da zona móvel. Frontside da zona móvel. Simplesmente adiantando tudo, cara. É só uma rotação muito clean, mano. A rotação deles é incrível, mano. E aqui eles já conseguiram pegar o último cara que tava no low. E agora eles vão fightar. Aliás, esse é o último cara do low. E eles fightam. Como que eles vão ganhar essa fight, velho? Como que eles vão ganhar essa fight, mano? Esse cara toma 100. O pai tá com 1 de vida. Tem um trio inteiro no high. Você joga que eles vão ganhar na cura? Não, não é possível. Eles não tem nem tanta cura assim. Dropou o carpão. Matou o primeiro. Conseguiu isolar um. Agora tá de V2. Caô. O outro também foi. Não é possível. Mano, o último trio simplesmente entregou. Os caras do high estavam com a fight ganha praticamente. E foi dropando um a um. Primeiro dropou um, morreu. Dropou outro, morreu. Sobrou um, morreu. Cara, no endgame, você tá no high, você não pode splitar assim, mano. Nossa, o cara simplesmente entregaram, mano. Ô, vou te falar. Eu acho que o GSX, PHzinho e Opai, eles jogaram muito bem. Essas estratégias aqui de pegar dentro da Storm foi, assim, brilhante. Arriscadíssimo, mas brilhante, porque eles pegam zonas virgens, né? Zona que não tem ninguém. Mas, cara, esse final, mano, esse final, a probabilidade deles ganharem era muito baixa, mano. Os caras do high simplesmente entregaram a vitória, mano. Mas tudo bem, vamos ver como é que foi a terceira partida que eles ganharam. Então a gente vê que o perfil dessa segunda partida, comparado com a da primeira, totalmente diferente. Estilo de jogo totalmente diferente, endgame totalmente diferente. Vamos ver aqui na terceira, galera. Gente do céu, o que que tá acontecendo? Estou aqui na terceira partida e a gente já vê aqui uma rotação bem esquisita. Eles passaram bastante tempo dentro da zona, não entendi nada que aconteceu. Mas vamos ver aqui, né? Vamos ver o mapa de batalha. Então, caceta! Mano, eles adoram ficar dentro da Storm. Então, né, drop split, passaram pela ponte, farmaram um pouco aqui, não lutaram com ninguém, simplesmente rotaram pela borda. Olha só, cara, olha que coisa esquisita. Galera, olha só onde a segunda zona fechou em relação ao drop deles, tá vendo? Tá mais distante impossível, mano, da zona deles. Então, eles vão contornar o máximo também novamente aqui pela meia-lua. A primeira zona, ele sempre pega o meia-lua pra chegar na segunda zona. Sempre, sempre, sempre. Mas eu não sei o que que aconteceu aqui, que eles ficaram tanto tempo dentro da tempestade pra sair só aqui, mano. Eu tô bem curioso pra saber. Eu quero voltar um pouquinho. Eita, o que que é isso? O que que é isso? Spoilers! Spoilers! What? Que rotate esquisita é essa, mané? Cara, os caras literalmente preferiram ficar dentro da tempestade durante mó tempão só pra não entrar na zona conturbada, mano. Eles viraram e falaram, não, a gente não vai entrar aqui nem a pau. Olha como é que tava essa zona aqui. Olha isso. Eles literalmente viraram e falaram, nope, aqui a gente não entra não, mano. Aqui não dá pra entrar. A gente vai entrar lá do outro lado do mapa, na dead zone, onde não tem ninguém. E a gente vai passar um tempinho comendo tempestade. Mas olha a recompensa que eles têm. Essa parte do mapa não tem ninguém além dessa galera aqui, mano. Ninguém. Só eles.
em comparação com aquele inferno que tava rolando lá do outro lado. Olha isso. Esse inferno, olha isso. Então, agora eu entendi por que que eles passaram tanto tempo dentro da tempestade, mas eu jamais ia pensar numa coisa dessas, cara. E é por isso que eles ganharam 2 FNCS seguidas, né? Então, já chegaram aqui, já bateram uma fogueirinha e eles já estão chilling. Todo mundo tá 200 de novo. Olha só que maravilha. E a galera chega aqui, né? Ah, tem uma galerinha, eles não estão querendo fightar. Deram uma tagzinha, só isso. Eles fizeram uma pica. Então, galera, chegaram aqui onde? Meio da zona. Por que meio da zona? Por que eles pegaram meio da terceira zona? Porque eles garantem que eles pegam a quarta. Ó, vamos ver onde que a quarta vai cair. Ó, pronto. Se você quiser entender por que que eles sempre pegam a zona quando eles param no meio, vê esse vídeo aqui em cima no canto superior direito que eu falei sobre como prever todas as zonas do Fortnite. A galera caiu exatamente em cima da base deles, mano. E se ferraram o GSX acabando com eles. Se ferraram. Nossa, eles estão tomando foco do server. Não. Mano, olha a vida do pai. Tem um inimigo aqui que eles estão tendo que fightar. Enquanto a galera fica focando o PHzinho, GSX está lá na... Eles não estão numa situação boa. Eu não faço ideia como que eles vão ganhar essa fight. Ou essa fight não, essa partida. Eles já estão longe pra cacete da zona. O pai tá com 5 de vida. Eles não podem mais fazer stretch de... Ah, não. Ele tá batendo medkit, provavelmente. GSX tem medkit. O pai vai bater medkit. Ele tá cheating. Droparam 2 pads? É isso? Eles têm 3 pads. Olha só que delícia. 3 pads. 1 pra quinta, 2 pra sexta. Chilling. Chilling, chilling, chilling. Então vamos bater um pad pra quinta zona. Vamos ver onde que eles vão fechar. Fecharam aqui em cima. Estão no mid, né? No high do mid, na verdade, né? No ponto mais alto do mid ground. Ainda tem a galera do high ali. Mataram o King BR. Galera, eles pegam muita tag de AR, mano. Eles pegam muita kill de AR. Você precisa de muita bala de AR se você quiser jogar essas partidas destacadas assim, mano. Tem que ser seu foco principal, mano. Olha lá. Falei. Sexta zona fechou. Aliás, quinta zona fechou. Sexta zona revelou. Fechou pra cá. Vamos ver como é que eles vão fazer. Eles muito provavelmente vão bater 2 pads. Eles vão bater um até a metade e depois outro até o fim. Fechou? Vamos ver. Vamos bater o pad agora. Bateram o pad. Onde que eles vão parar? No high? Retomada de high. Olha só. Aliás, tomada, né? Porque eles não tinham em primeiro lugar. Então, tomaram o high e agora eles estão aqui segurando. Então, eles não fizeram o que eu achava que eles iam fazer. Eles, na verdade, bateram um pad pra quinta. Depois, eles bateram um pra metade da sexta em cima do high pra tomar o high e ficar segurando o high. Agora, essa daqui tá muito mais parecida com aquela primeira partida que a gente viu, certo? Eles não estão mais naquela situação full bosta que eles estavam na segunda partida que eles ganharam. Que, honestamente, foi muita sorte, mano. Foi muita sorte aquela segunda partida que eles ganharam. Agora essa daqui não, eles têm tudo sob controle. Estão no high segurando normalzinho, que nem eles geralmente fazem, né? Tranquilaço, segurando, conectando, pá. Você vê que uma galera fica mais alta, um outro desce pra conectar, chilling. Garantindo que ninguém vai tentar derrubar eles nem bater pad. Só espreiando muito de AR. É muita bala de AR, mano. Haja bala de AR, viu, velho? Espreando, pegando kill, espreando, pegando kill. Só AR. Só AR, literal. Olha quão alto eles estão, mano. 2 desceram, ficou ultimate high. Desceu agora. Tá muito alto mesmo. É só isso, mano. Estilo de jogo, mano. É isso, mano. Aí, ó. Agora que tá nos últimos trios, eles descem. Pra garantir que eles vão pegar kill. Acabou. Meu Deus, é só segurar high. Mano, então, ó, né? O drop é sempre o mesmo. Os caras de lá split, de lá eles sempre rotam pela dead zone pra segunda zona. Sempre é pela dead zone. Eles nunca pegam ninguém na primeira zona. Eles ignoram todo mundo, vão no meio da storm se precisar. E pegam full dead zone na segunda zona. Eles ignoram a zona conturbada da segunda zona. Eles vão direto dead side. Depois da segunda zona fecha e eles vão pro meio da terceira. Pro meio da terceira. Por quê? No meio da terceira, eles conseguem pegar a quarta 100% das vezes. Pegou a quarta, fechou a quinta, eles vão ou bater um pad pra quinta ou vão rotar a pé, se der pra rotar a pé. E da quinta, eles ou vão tentar pegar um high, se eles conseguirem fazer uma rampona, ou eles vão tentar só ficar chilling e tentar pegar o high na sexta zona. Então, eles vão adiantar um pouco, vão bater um pad, vão pegar o high, e aí eles dominam o high da sexta zona até a nona. Então, é literalmente assim. Você joga safe a partida inteira, pega uma quantidade absurda de balas de AR, rota safe, fecha cedo, pega high a partir da quinta, sexta zona. Segura o high lá no alto até o fim. Pronto.
Agora, é claro, não é tão fácil assim, né, mano? Eu tô simplificando demais. Pra eles chegarem a esse ponto, eles têm que treinar todo santo dia. E se você não sabe nem por onde começar o seu treino, marca umas aulinhas comigo que eu te passo uma rotina de treino, te dou algumas dicas pra você melhorar o seu combate e a sua noção de jogo. É só você chegar aqui embaixo no servidor do Discord que tá na descrição. Lá você pode ver todos os meus planos de aula no chat, hashtag aulas. E aí, quando você quiser marcar uma aula particular, é só você me avisar que a gente marca um horário pra você. Mas se você só quiser continuar vendo os meus vídeos no YouTube, também não tem problema nenhum. É só você usar o meu código na loja, código OLUI, que isso me ajuda muito a continuar fazendo esses vídeos aqui pra vocês. E galera, antes de sair, não se esquece de chegar aqui embaixo, deixar o seu like, se inscrever no canal e clicar no sininho, que isso me ajuda muito a divulgar esse vídeo pra mais pessoas. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da análise da final da FNCS. PHzin, GSX e Opai, parabéns pra vocês, cara. Vocês merecem. Segunda FNCS seguida. Isso é incrível. Eles estão no caminho do Epic Whale, do Arkham e do Rex. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto e até o próximo vídeo.